Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aí pro canal. Hoje vamos estar ensinando vocês a acelerar o cooler desse Xbox, tá? Ele é um dos primeiros Xbox, como vocês percebem aqui. Ele não tem o HDMI, ele só tem a saída de vídeo, para vídeo componente ou vídeo comum, né? Aquele verde, no caso amarelo, vermelho e branco. O vídeo componente é aquele que vem com azulzinho, vermelho a mais e o verde. Então, esse Xbox aqui, a ligação dele é diferente, tá? Vocês perceberem aqui, geralmente numa placa normal, deixa eu pegar uma placa normal aqui pra vocês verem. Ó, como vocês podem ver aqui, é uma placa normal, tá? Isso daqui já é uma versão mais nova. Essa placa aqui, vocês vão, para poder acelerar o cooler e não esquentar o videogame, vocês vão raspar essa partezinha aqui negativa e vai soldar o pininho desse transistor aqui no negativo. Aí assim os cooler vai funcionar tudo no 12 volts, né? Mais rápido, não vai esquentar o videogame. Essa placa é mais fácil de estar fazendo essa manutenção, ó. Fez ali o risquinho na placa e com o estanho aqui vocês vai juntar um ponto no outro, né? Ó, como vocês podem ver. O pontinho daqui no negativo, porque esse pontinho negativo ele não é encostado aqui, ele é, né? Esse pontinho do meio ele liga nessa trilhinha aqui, certo? Então vocês vão fazer a ligação desse pontinho aqui no negativo e vai ficar 12 volts direto aqui no cooler. Já nessa placa aqui é diferente, tá? Ela vem esse encaixe grande, então da onde vamos puxar aqui o 12 volts? Eu descobri aqui a tensão nesse capacitor, certo? Então do lado de cá tá correndo 12 volts. Então a gente vai fazer a ligação de um fiozinho aqui e vai conectar no daqui. Porque aqui, ó, o azul e o preto nesse console aqui desse lado é o negativo. E os de lá, o marrom e o vermelho, é o positivo de cada cooler. O videogame tá bem quente aqui porque eu tive que ligar pra achar, tá? Então vou mostrar pra vocês aqui como que eu achei aí o ponto de 12 volts ali. Vou pegar um multímetro aqui, ele tá na escala de continuidade, tá? Eu deixei em 20 volts, espero que dê pra ver a escala dele. E nós vamos testar, né? No caso, esse pontinho ali que eu marquei junto com o pontinho negativo do cooler. Então liguei o videogame. Esse videogame aqui é estranho porque ele dá luz vermelha. Ah, eu vou colocar o cabo de imagem aqui pra vocês verem. Coloquei o cabo de imagem, acabou desconectando aqui, ele parou de dar luz vermelha. Assim que conecta o cabo de imagem. Então, como vocês podem ver, ó, se tirar o cabo, ele dá luz vermelha. Ó, tá vendo? Deu luz vermelha. Se eu conectar o cabo, ele volta ao normal. É bem estranho esse modelo de Xbox. Não sei se é assim, né? Mas primeiro modelo que eu pego assim e que só tem entrada para vídeo componente. Então aqui eu vou fazer uma manutenção bem rápida, porque aqui esquenta muito, tá? E precisa da pecinha aqui de plástico para não sobreaquecer. Então eu vou colocar aqui no positivo aqui desse lado, certo? Positivo bem na frente do pininho aqui. E vou colocar, ó, negativo aqui, ó. Então tá dando 12 volts e aqui tá dando 12 volts também. Se eu colocar do lado de cá, o lado de cá é o positivo, então ele acusa 2.7 volts e aqui 2.4. Então eu vou fazer ligação nesses dois de cá, ó. Os dois negativo e o positivo aqui, certo? Então eu vou estar desligando aqui para não sobreaquecer o videogame, né? Ele já até aumentou o cooler. Então a gente vai fazer a soldagem bem aqui no capacitor, na frente dele, certo? Fazer a ligação de um fiozinho bem aqui na frente, ó. Bem na frente dele aqui, que é onde acusou os 12 volts, daqui pra cá. Tá bem quente a peça aqui, ó, esquenta pra caramba esse videogame. A gente vai acelerar o cooler justamente pra isso, pra evitar essa quentura extrema dos dissipadores, certo? Então vou pegar um fiozinho pequeno, ó, fiozinho pequeno aqui, certo? Eu já descasquei, né, deixei uma parte de cobre maior, não sei se vai dar foco, maior e uma menorzinha. A menorzinha nós vai soldar ali. E as outras a gente vai fazer uma modificação nesse cooler, né? Pra ele ficar do jeito que a gente quer que ele funcione. Então eu soltei aqui. Vamos ter que tirar ele do lugar. Aqui, ó, como podemos ver, o vermelho e o marrom é o positivo. No caso, nós vamos ter que remover aqui. É o positivo, vai ser feita a ligação ali. Então só os negativos vocês vão deixar aqui no pino, o restante vocês vão ter que remover eles. É meio chatinho de estar removendo, mas nada impossível. Vou pegar uma chavinha aqui para estar auxiliando eles. Porque esse conector aqui eu não quero ter que cortar o fio, certo? Que aí já tira a originalidade do cooler e a gente mantém ele totalmente original dessa forma aqui. Então eu vou empurrar esse pininho para fora. Que aí a gente não vai precisar estar cortando ele, certo? Então vocês vão tirando na manha. Então conseguimos tirar aqui o vermelho, tá? Ó. Agora vamos tirar o marrom. O marrom é o do lado de cá. Então tiramos o marrom e o vermelho, certo?
Vai ficar só os dois pinos ali, ó, mantendo a originalidade, né? Porque a gente não tá cortando o fiozinho, então depois se quiser refazer de novo, vocês podem estar refazendo sem problema nenhum e vai voltar a ficar original. Então eu vou passar ele aqui por dentro de forma que ele fique encaixado um no outro. Acho que não vai dar pra fazer porque ele tá bem firme. Bom, isso aí, não tem problema, ó. Deixa ele junto aqui, certo? Vocês vão juntar os dois e depois laçar com aquele fiozinho que a gente vai passar ali em volta. Então tá aqui o fiozinho, tá? Nós vai laçar aqui, ó, de forma que ele fique bem seguro. Depois de fazer esse procedimento, ó, tá os dois juntos, tá? Ó. Dá um foco aqui. Então, ó, unimos os dois ali, certo? No fio a gente vai passar uma fita isolante. Então, fazendo esse procedimento aí, você não danifica os cabinhos ali, certo? Tem pessoal que gosta de cortar, mas aí cortar tira originalidade, né? Depois pra voltar pode ser difícil. Pra colocar ele no formato padrão. Então, passamos aqui em volta, ó, pra ficar firme e não soltar. Também que esses contatos aqui não pode ficar à mostra, porque é contato positivo. Se tocar ali na carcaça pode dar curto. Então é interessante soldar de forma que não solte. Então é isso aí, ó. Firminho aqui, certo? Só dar uma apertada pra certificar de que colou bem. Beleza, ó, ficou assim. Agora vamos colocar de volta lá no lugar. Depois de encaixar o pino, vocês vão colocar do mesmo jeito que estava. Depois de fazer o encaixe, a gente só vai ter que soldar aqui na frente do capacitor, certo? Então eu vou jogar um pouquinho de estanho aqui. Vou pegar aqui, soltar um pouco, fica mais fácil. Então é isso aí, colocamos uma certa quantidade ali. Agora vamos estanhar aqui a pontinha do fio. Depois de estanhar a pontinha do fio, vamos estar fazendo a ligação. Então certificando de que está bem firme, tá? Devagarzinho aqui, vocês puxam e certificam que está bem firme, porque não pode soltar. Por acaso soltar, seu videogame vai aquecer e pode dar queima, né? Então tem que ter muito cuidado aqui nessa hora. Então está bem firme, não tem como ele soltar. Deixa ali no canto e vamos estar ligando aí o videogame. Vocês vão perceber que vai aumentar a rotação do cooler. Então é como vocês podem ver, o cooler tá no máximo, o videogame funcionando perfeitamente e foi feita essa adaptação, tá? Vou estar mostrando para vocês a tela dele funcionando aqui. Então ele já tá aqui com esse procedimento feito, tá? Foi soldado ali na frente do capacitor e emendado ali nas partes de trás, o lado marrom e o vermelho, que é o positivo de cada cooler. É um cooler para cada fio. Então, vocês podem ver aí, ó, tá funcionando perfeitamente. Ele vai ficar azul porque o cooler dele é errado, tá? No caso, porque o cabo dele tá com um defeito. Eu vou desligar aqui pra não esquentar, porque tem que pôr a pecinha de plástico, que é essa daqui, ó. Senão ele não consegue puxar o calor. Então é isso aí, um vídeo bem rápido pra mostrar pra vocês como tá fazendo esse esquemático nesse Xbox, tá? Agora que eu coloquei a pecinha de plástico, deixa eu ligar ele aqui. Então é isso aí, ó, o barulho que fica, tá? Fica com o cooler acelerado e ele não vem mais a esquentar, né? Porque aqui, ó, já esfriou totalmente o dissipador, já não tá calor, tá? Se vocês gostou aí, curte, comenta, compartilha e até o próximo vídeo.